Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Eu permito dinheiro em minha vida. Eu aceito dinheiro em minha vida. Eu recebo dinheiro em minha vida. Eu agradeço pelo dinheiro em minha vida. A chave para ser um vencedor na vida é acreditar nos teus sonhos e ter atitude. Você é uma pessoa vencedora e eu vou te falar uma coisa. Eu não te conheço. Eu não sei quem é você. Mas eu quero te falar com toda certeza. Você é mais que vencedor. E tudo é possível para você. Vá em frente. Não perca tempo. Não desperdice as oportunidades que surgirem no teu caminho. Siga em frente. Eu permito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu aceito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu recebo muito dinheiro em meus caminhos. Eu agradeço a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Estamos em uma sociedade livre onde a pessoa mais pobre pode se tornar a pessoa mais rica. A mais poderosa, se ela trabalhar o seu desenvolvimento pessoal, se ela acreditar nos seus sonhos. Eu gostaria que você tivesse a confiança, tivesse a sabedoria de ir contra o que está acontecendo diante dos seus olhos. Você pode desafiar tudo isso. É você quem tem que acreditar que você consegue chegar lá. Mas se você tem um sonho, vá em frente. Crie. Você é o Michelangelo. Você é o criador da tua vida. Crie o teu futuro. Crie aquilo que você quiser. Eu permito dinheiro em minha vida. Eu aceito dinheiro em minha vida. Eu recebo dinheiro em minha vida. Eu agradeço pelo dinheiro em minha vida. This world I see, it calls to me, I hear its voice. Eu permito dinheiro em minha vida. Yesterday it swept away. Why don't we? Eu aceito dinheiro em minha vida. Dreams in this moment we could be evermore, ever free. Eu recebo dinheiro em minha vida. Words and rhymes here in this one. Eu agradeço pelo dinheiro em minha vida. Time unwinds
permito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu aceito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu recebo muito dinheiro em meus caminhos. Eu agradeço a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Se você tem um sonho, se você está aí vendo esse vídeo, é porque o infinito está falando com você. E ele quer te ajudar, e ele quer te levantar, ele quer te colocar no topo. Mas ele precisa que você acredite em você mesmo. Porque o universo acredita nos teus sonhos. E ele precisa que você também venha a acreditar em teus sonhos e lutar por isso. Olha, se você tem um sonho, se você tem uma meta na vida, vá em frente. Vá em frente. É o Criador que te deu isso. Ele te fez para vencer. Ele te fez para crescer. Você nasceu para vencer. Você nasceu para produzir grandes resultados. Você já nasceu um vencedor. E por que você não usa isso para subir na sua vida? Eu estou falando para você hoje. Você tem que tomar uma atitude agora, nesse exato momento, e falar: eu posso. Eu tenho condição. Fale para você mesmo: eu permito, eu aceito, eu recebo, eu vou chegar, eu vou fazer o que tem que ser feito para eu chegar lá. Mas se você tiver um sonho, as oportunidades virão, o dinheiro virá, as pessoas certas irão, porque vencedor atrai vencedores. Aprenda uma coisa: você atrai aquilo que você mais pensa, mais sente e deseja. Porque você é um imã que atrai tudo o que você deseja. Você é um imã que atrai amigos de qualidade, dinheiro, casa, carro, mansão, saúde, prosperidade. Tudo o que você deseja. Eu permito dinheiro em minha vida. Eu aceito dinheiro em minha vida. Eu recebo dinheiro em minha vida. Eu agradeço pelo dinheiro em minha vida. Eu permito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos.
eu aceito a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu recebo muito dinheiro em meus caminhos. Eu agradeço a entrada de muito dinheiro em meus caminhos. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Eu permito experimentar uma vida milionária. Eu aceito experimentar uma vida milionária. Eu recebo a sensação de experimentar uma vida milionária. Eu agradeço por experimentar uma vida milionária. Realidade Alternativa. Mais que um canal, uma transformação de vida. Personagem principal de uma aventura dentro de sua própria mente. Acaba de chegar ao Brasil uma exclusiva tecnologia. Para reprogramação mental, com auto-hipnose e simulador cerebral. Para riqueza e loteria através do cinema mental. Acesse o site. www.cinemamental.com.br. Essa é a sua mensagem para despertar. O poder está em suas mãos. Acredite e se una a pessoas positivas e vibrantes.